Olá pessoal, tudo bem? Sou o professor Júlio César Sanches, coordenador de 27 pós-graduações, sou presidente da Comissão de Direito Imobiliário nos Grandes Nomes do Direito do Brasil, sou também co- e pró-reitor da Escola Superior Universitária e com muito carinho quero convidar você. Você que me conhece, que já me acompanha, eu sou advogado atuante, mais de 50 obras jurídicas. O livro mais vendido no Brasil, Direito Imobiliário, é o meu, há 4 anos, Direito Imobiliário de Azeda, editora Mizuno. Quero deixar claro aqui que o professor presta serviço de mentoria. Se você quer agendar comigo uma mentoria, seja online ou presencial, eu atendo o Brasil inteiro online, tá? Atendo muitos advogados, acho que uma média de 60 advogados por mês, 60, 40. Tem meses que eu consigo atender até 80 advogados por mês. É muita gente, é muita coisa, é muita informação, e eu quero muito ajudar você. Então, correção de peça, uma mentoria para um treinamento de uma, talvez uma audiência, talvez uma sustentação oral. Discutir o caso em si, bater um papo sobre o caso, um parecer jurídico, precificação, a gente não aprende a cobrar na advocacia, na faculdade. Então eu ajudo você sim, com muito carinho. Posso te ajudar em processo civil, claro, direito imobiliário, tá bom? Estou à disposição, você que é advogado, conte comigo, você não está sozinho, tá bom? A paz não tem preço. Conte comigo, a mentoria é agendada, entre em contato, pode ser online, pode ser presencial, tá bom? Um abraço.